De la Cruz Cardoso. Não foi na primeira, carregou! No Assunção, Enzo ainda deu, e deu ali, a Magdalena entrega! Enzo, no céu, vai, bate, e no final, cruza, vai no campo! Olha, as alturas, escanteamento, o Gil, marca no Indica! Carlos arrancou, ela se bate, ela com Enzo, marca o Vic, grande gol! O remate, o Gil, o gol!